Dr. Joseph Bradman. Hey, how far do you live from here? 1 hour and 40. Nah, 20. 2.5. Oh, good. So, stay here. Estou morando lá em Japão. Estou morando em Marlboro. Faz lá? Saí, mas continuo. Dou aula lá no fim de semana. No quinta-feira. Tá longe não? 1 hora. Luz pra caralho.